Fala galera, beleza? Douglas Oliveira e esse é o canal Berro do Boi. Galera, hoje estou aqui no arrendamento e hoje vou começar o projeto de ATF das novilhas que eu vou fazer, que eu vou inseminar. Então o primeiro passo é o quê? Selecionar o gado. Hoje eu vou fechar o gado aqui, vou selecionar as melhores, as mais pesadas, para ver, para conseguir inseminar em novembro desse ano ainda. Então o gado tem que estar mais pesado, que tem que ter 10 arrobas em novembro. Então preciso selecionar o gado. Selecionando esse gado aqui, vou levar lá para o arrendamento do Edmilson para a gente fazer o IATF lá, beleza? Para você que não é inscrito, se inscreva no canal. Vamos acompanhar o vídeo aí que vai estar bem legal. Vou fazer passo a passo desse projeto de IATF, beleza, galera? Acompanhando o vídeo aí. Aí, galera, estamos levando o primeiro lote lá do curral para apartar, para escolher as que vai levar para entrar no protocolo de IATF final do ano. Esse é o primeiro lote. Tem que levar o gado todo. A gente apartar as mais pesadas, as melhores, a levar para outro arrendamento. Beleza? Deixa eu aumentar aqui a tela. Aí. Esse lote aqui é aquele lote que eu comprei semana passada. Vou deixar no card aqui para vocês verem a compra. Então vou tirar as brancas daqui, levo algumas umas. Fazer um lote bem homogêneo lá para iniciar o protocolo. Oi! Então vai levar, vou levar para lá 115 no vídeo, maiorzinho. Eu acho que não vai acabar não dando, porque tem muita novilha nova. Se tiver muita novilha nova, tem que levar nova mesmo, só que aí não vai entrar no protocolo. Vamos ver como é apartar hoje aqui para ver as novilhas que vai entrar ou não. Beleza? Acompanhando o vídeo aí. Então galera, é o seguinte, já trouxe o gado aqui, primeiro lote já apartei. Não deu para filmar, mas eu vou mostrar agora os lotes. Agora eu trouxe os lotes das bezerras mais pequenas, que tem umas novilhas grandes no meio. E o lote do que eu apartei aqui não vou levar. Vou mostrar para vocês aqui. Então, o objetivo aqui é tirar 115 bezerras para levar semana que vem lá para o arrendamento. Quando levar lá para outro arrendamento, vai dar para filmar carregando o caminhão certinho. Eu mostro para vocês, tá? Deixa eu mostrar para vocês aqui as novilhas que falta apartar. Aí, galera. Aquele lote lá, ó. Esse lote ali é o lote das novilhas mais pequenas. Mais 100. Essas aí dá para tirar umas 20, que tá um pouquinho grande, que já dá para chegar em dezembro com 300 kg, certo? Tem esse outro lote aqui, que é um lote do meio também. Vou tirar umas novilhas maiorzinha, mais pesada. Esse aqui é o lote que eu apartei e ficou o refugio. Esse gado aqui eu não vou levar. Esse gado eu vou recriar para matar, beleza? O gado é esse aí, ó. Tem um pouco aqui, tem outro pouco lá, ó. Esse é o gado que eu vou levar para outro arrendamento. Vou apartar primeiro, né? Tirar as novilhas mais zeradas, porque elas têm que chegar com 10 arroba até em dezembro, porque senão não pega cio, certo? Então aqui eu preciso, já tirei 72 já. Lá, ó, você tá vendo o gado lá no fundo, ó? É o lote que eu apartei. Apartei 72 daquela primeiro lote lá. Então lá eu preciso de 72, preciso tirar mais 40. Tirei 73 novilhas lá, preciso tirar mais 42 desse lote aqui, ó. 42 novilhas mais zerada. Provavelmente não vai dar, certo? Mas eu vou ter que levar assim mesmo, porque eu lá tenho que colocar 150 novilhas lá. Mas eu vou levar pra lá. Se chegar, bem, o que não chegar vai ficar pro ano que vem. As que chegarem esse ano 300 kg, eu vou inseminar todas. Beleza? Vou inseminar de Albergin, de Angus Albergin. Já comprei o semi, tá? Depois eu faço um vídeo mostrando qual touro, quanto semi eu comprei, certinho, beleza? Acompanha esse projeto aí, galera, que vai estar bem interessante. O protocolo de ATF é bem interessante. Precisa acompanhar, precisa ver como é que funciona, beleza? Então, gado esse aqui, ó. Vou apartar pra semana que vem, vou levar lá pro outro arrendamento. Deixar apartadinho, deixar num passo só. Beleza? Acompanhando o vídeo aí, galera. Galera, apartamos aqui. Vou mostrar pra vocês o lote. Olha lá, galera. Vou levar os lotes lá. Apartamos 115 bezerras no Viota pra levar lá pro outro arrendamento. Ó, que tiver arrumar certinho lá, vou te mostrar pra vocês. Oi! Oi! Aí, galera, boiada. 115 no via. Umas 20.
20 a 30 cruzado no meio, o resto Nelore. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Primeira parte a gente já fez, foi selecionar o gado para fazer IATF. Agora o grande desafio é qual? Chegar essas novilhas até 10 arroba em dezembro, porque com 10 arroba elas entram no cio. Dá para induzir o cio, tem que ter peso. E essa está por volta de 8, 7 arroba e meia. Então, eu tenho que chegar essas novilhas com 10 arroba até em dezembro. Qual a estratégia que eu vou usar? Essa aqui, ó. Sal proteinado. É isso que eu vou usar. Vou usar um sal proteinado de baixo consumo. Lá na Alta Fazenda, o pasto está bem vedado. Porque desde maio que eu saí de lá, ninguém colocou gado lá. Então, arrendei lá de novo. O pasto está vedado, fazendo vedada de ponta a ponta. Certo? Galera, é o seguinte. O pessoal muito pede para mim, Douglas, onde que tá as planilhas e tal? Vou deixar aqui no link, galera, um programa da Planicorte de controle e gerenciamento da fazenda. Quem quiser, vai lá ver, entra no site lá. Vou deixar bem aqui o link na descrição. O link para vocês dar uma olhadinha lá. Como que funciona o programa, como que é. O programa é top, é 10, eu recomendo. Beleza, galera? Eu uso. Esse foi o vídeo de hoje. Vamos acompanhar esse projeto aí. Primeira parte. Selecionar o gado. Já selecionei 115 novilhas. Vou levar para lá semana que vem. Beleza? Pra você que gostou do vídeo, deixa seu like. Forte abraço e é nóis. Valeu, galera!